atestado da sua própria boca declarar assim, que Jesus Cristo é o Senhor do Estado do Paraná. Você que não veio, perdeu. Perdeu. Valeu. Perdeu. O pessoal que ficou em casa dormindo e não veio, perdeu tudo isso aí. Então, o que você diz pra esse pessoal? Acorda, tu que dormes. Acorda, tu que dormes. Valeu, brother. Ano que vem tamo junto, hein? Acorda, tu que dormes. Ah, vamos pra dormir, você já perdeu tanta coisa, né?